sobre a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene de entrega da medalha Tiradentes à delegada Tatiana Queiroz, secretária de Estado de Assistência à Vítima do Rio de Janeiro. Solicito ao cerimonial que conduza a homenageada, por favor, até a mesa. Convidamos também para compor esta mesa a doutora Patrícia de Paiva Guiar, subsecretária do Gabinete de Segurança Institucional do Rio de Janeiro. A doutora Valéria Aragão, subsecretária de Estado de Gestão Administrativa. Doutora Marcela Ortiz, diretora-presidente do Instituto de Segurança Pública. Também o senhor Felipe Cavalcante, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Assistência à Vítima. A mesa tá pesada aqui, hein, Tatiana? Os homens aí, ó. Melhor ficarem quietinhos que... Ó, tá forte. Foi essa, né? A intenção foi essa. Foi justamente essa. Parabéns. Eu gostaria de pedir que todos se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional. Segues da justiça, clama forte.
Foi. Mais uma vez, quero agradecer a presença de todos, em especial a senhora Suzy Miranda, senhor José Carlos Queiroz, pai da nossa homenageada hoje, doutora Tatiana, a senhora Márcia Queiroz de Oliveira, mãe da doutora Tatiana, Fabiana Queiroz, irmã da doutora Tatiana, João Guilherme Queiroz, sobrinho, Maria Antônia Queiroz, sobrinha da doutora Tatiana, José Carlos do Nascimento, senhora Renata Leite, senhora Gisele Santoro, senhora Maria Cristina Augusto, senhor Alexandre Filardi, senhora Mariana Cid, senhora Karina Martinez, senhora Luciana Menegassi, Gabriela Lages de Melo, Gisele Miranda, doutora Gisele Miranda, senhor Edu Guimarães, secretário de Gabinete de Segurança Institucional, senhor Sérgio Lomba, doutor Sérgio Lomba, subcorregedor da Polícia Civil, doutora Raquel Castro, conselheira da OAB, doutor William Pena Júnior, presidente do DETRO, delegado de polícia, senhora Elane de Azevedo, tenente-coronel da Polícia Militar, senhora Gláucia Rocha, superintendente da CEAVIT, doutor Delmir Gouveia, delegado de polícia, doutora Luciana Calaça, subsecretária de Direitos Humanos, doutora Patrícia Aguiar, que está aqui conosco na mesa, subsecretária do Gabinete de Segurança Institucional, doutora Juliana Almeida, delegada titular de Volta Redonda, senhora Manuela França, coordenadora da CEAVIT, senhora Amanda Gomes, da CEAVIT, doutor Daniel Mair, delegado de Polícia Civil, senhora Rejane Ribeiro, da CEAVIT, senhora Joyce Abreu, já está acabando, tá, gente? Só falta só mais uns. Só falta isso aqui, mas vamos lá. Senhora Aline Macedo, da CEAVIT, senhora Bianca Portela e o inspetor Daniel Mota, doutor Álvaro Gomes, também delegado de Polícia Civil. Daqui a pouco eu continuo aqui saudando a todos. Nesse momento eu vou passar a palavra para aqueles que estão na mesa, para que possam fazer uso delas e assim falar um pouco da nossa homenageada. Eu vou começar pelo Felipe, chefe de gabinete da Secretaria de Assistência à Vítima. Felipe, quiser usar aqui ou a tribuna, vou liberar aqui o microfone. Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, senhoras e senhores. Isso aí, é uma delegada de polícia que está aqui na mesa, hein? Quero cumprimentar o nosso presidente da mesa, deputado estadual Alexandre Knoploch, meu amigo, irmão, um grande parceiro que nós temos aqui, que ajuda muito a secretaria. Parabenizo a doutora Tatiana, quero cumprimentando o nosso presidente, cumprimento a todas as autoridades aqui presentes. Quero dar parabéns à doutora Tatiana Queiroz. Eu não conhecia a Tatiana, vim conhecê-la já na secretaria, né? Quando me deram o nome dela, eu fui pesquisar. E aí, eu fui policial durante 10 anos, antes de ser auditor fiscal, né? Tenho muitos amigos na polícia e falaram para mim, é tira, é polícia. Gosta de rua e gosta de trabalhar. Falei, então, estamos em casa. Aí a Tatiana chegou na secretaria, tivemos a nossa primeira reunião, eu já como chefe de gabinete da secretaria, e ela já nomeada, empossada como secretária. Confesso aos senhores que eu fiquei assustado. Porque ninguém acorda 4 horas da manhã para remar, gente. É só ela. Tem mais aí? Então o capitão da canoa que é o culpado? Eu já fiquei preocupado porque assim, eu falei, nossa, se a secretária acorda 4 horas da manhã e eu sou chefe de gabinete, que horas que eu vou acordar?
Eu falei, rapaz, meu telefone 5 horas da manhã vai estar bombando. Mas que bom, que é só às 6 que começa a chamar no telefone, né? Tá tudo certo. Mas quero dizer que é um prazer muito grande trabalhar com você. Você à frente da secretaria vem fazendo a diferença. Nós tivemos um episódio muito ruim, que foi Petrópolis, mas foi um divisor de água para você. Não só eu, mas como muitos perceberam isso, que ali você viu como que a secretaria pode mudar a vida das pessoas. Como que a gente pode interferir, ajudar, pegar na mão de quem está precisando e caminhar junto com ela. Aquela tragédia, ele realmente mudou a vida, as nossas vidas, não só a sua. E a secretaria está muito feliz com o seu comando, com a sua direção, e já veio bastante coisa, mas muito ainda vai por vir. Então, te agradeço, esse prazer trabalhar com você, essa confiança, e seguimos em frente. Bom dia a todos. Obrigado, Felipe. Vou passar a palavra agora para a doutora Marcela Ortiz, diretora-presidente do ISP, nosso Instituto de Segurança Pública. Por favor, doutora. Bom dia a todos. Quero cumprimentar nosso deputado Alexandre Knoploch, a quem cumprimento todas as autoridades aqui presentes, e fazer um cumprimento especial à doutora Tatiana, a quem cumprimento todos os demais familiares, amigos, e a quem eu vou me reservar o direito de chamar de Tati, né? Primeiro dizer que é uma alegria estar aqui e ver esse salão cheio, tão cheio de amigos. Eu cheguei e perguntei, né, comentava com a doutora Patrícia, nossa, são todos convidados da doutora Tatiana? E ela me falou, sim, são todos meus convidados. Eu falei, mas parece uma festa de aniversário, né? De tanta gente querida, tantos rostinhos conhecidos aqui, tantos amigos em comum que a gente reencontra hoje, nessa manhã, tão feliz, o que demonstra o acerto, né, do nosso deputado nessa merecidíssima homenagem. Então, para começar, já queria dar os parabéns por essa iniciativa. Eu conheci a Tati quando eu entrei para a polícia, quando me tornei delegada da Polícia Civil. Sou presidente do Instituto de Segurança Pública, mas sou delegada de polícia há 12 anos. E, quando eu entrei, a Tati já era delegada de polícia. E eu me lembro bem, quando nós nos conhecemos, ela era a única mulher delegada da então reestruturada Delegacia de Homicídios do Rio. A Delegacia de Homicídios, há cerca de 12 anos, sofreu uma reestruturação de maneira que atendesse às investigações de forma mais pronta, e foi uma reestruturação muito grande. Na época foi criado o GELC, que é o Grupo Especial de Local de Crime, com uma série de atribuições para comparecer o mais logo possível nos locais. E era uma equipe muito grande que ia com perito, papiloscopista e legista, também vários policiais, várias viaturas, tudo sob a coordenação do delegado de polícia. E a Tati era a única mulher que compunha essa equipe, coordenava o GELC na DH. E, já naquela época, a minha admiração já era grande, né, de ver uma mulher comandando ali, a única mulher, e que fazia com muita coragem, que, aliás, é uma das suas marcas registradas, né? A Tati é assim, é uma pessoa que encara com coragem todos os desafios da vida dela. E, assim como ela encara com a coragem os desafios da vida, ela também encara com muita leveza, muita alegria. Isso também foi chamando a minha atenção, né? Porque na polícia, temos muitos colegas aqui, a gente sabe que, na maior parte das vezes, não são flores, né? São muitos desafios, muitas situações complexas, muitas situações difíceis, sensíveis, que a gente precisa lidar, perigosas até, né? Muitas operações. E a Tati, sempre com esse sorriso no rosto, trazendo leveza, trazendo alegria para os lugares, por mais difícil que seja uma situação, ela consegue tornar um momento mais agradável, um momento mais fácil da gente lidar, por mais difícil que ele seja.
porque ela é assim na vida dela também. Conforme a minha admiração por ela ia aumentando, a nossa amizade também ia aumentando, eu tive o prazer de poder compartilhar momentos da sua vida, né, pessoal, de estarmos juntas também nos momentos de folga, e vi que você tem essa generosidade de trazer para os seus colegas, para as pessoas que você também atende, para o público que você recebe, essa maneira leve, tranquila, alegre e feliz com que você trata a vida. Então, acho que isso é um ato de muita generosidade, muita sorte da gente de poder conviver com você agora como secretária, né, da Secretaria de Assistência à Vítima. Tenho convivido também muito, tenho conhecido o seu trabalho, o trabalho da secretaria, tem realizado um trabalho brilhante. É muito bonito ver a sua empolgação quando você tem um projeto novo, quando você corre atrás de um projeto para ajudar as vítimas. Eu lembro que, bem recentemente, você veio me contar um projeto que você está ainda não pode falar, porque ainda está em andamento a implementação. E você veio me falar, olha, eu acho que eu vou ter uma ideia. E eu falei assim com você, mas é difícil, é uma ideia bem difícil de se alcançar. E você, não, mas eu vou conseguir, as vítimas precisam ter esse olhar, né? A gente já tem muita gente na nossa sociedade que está olhando para os autores dos crimes, né, os direitos dos autores, e precisa ter alguém que olhe para as vítimas também, né? Então, eu vou correr atrás e, mais recentemente ainda, você veio com muita alegria me dizer que achava que ia conseguir implementar o seu projeto, e eu tenho acompanhado isso de perto. Então, eu queria dizer que é uma grande honra ser sua amiga. E, como eu tenho um tempo aqui para falar, eu queria dividir com vocês uma frase que a Michelle Obama falou. Ela disse que a grandiosidade de uma pessoa não se mede pelo cargo que ela ocupa, mas pela diferença que ela faz na vida das pessoas. Então, hoje você está aqui recebendo essa justíssima homenagem, recebendo esse presente, né, que é o maior presente de reconhecimento para a nossa sociedade, nosso Estado. Mas quem tem que te agradecer somos nós, pela grande diferença que você faz nas nossas vidas e na vida de tanta gente que você nem conhece. Então, muito obrigada. Agradecer também a presença da doutora Gisele Pereira, delegada de Polícia Civil, da doutora Alessandra Werner, subsecretária de Direitos Humanos, do senhor Marcelo Miranda Lima, inspetor de Polícia Civil, do senhor Júlio Pérez Alonso, coordenador da Secretaria de Assistência à Vítima, da senhora Deise Araújo, comissária de Polícia Civil, Larissa Cavalcante, da CEAVIT, do senhor Frederico Cavalcante, da CEAVIT, Maicon dos Santos, da comunicação da CEAVIT, Karine Ramos, assessora técnica da CEAVIT. Passar a palavra agora para a doutora Patrícia Paiva Guiar. Só pedir um pouquinho ao pessoal da mesa, como a gente está na velocidade aqui, que a gente consiga, em 3 minutos, fazer o uso da palavra. Por favor, doutora Patrícia. Obrigada. Bom dia a todas e a todos. Queria cumprimentar aqui o deputado Alexandre Knoploch, todas as autoridades presentes na mesa, todas as autoridades presentes e demais amigos e familiares da doutora Tatiana Queiroz. Eu conheci a doutora Tatiana ainda no banco acadêmico, na faculdade, e a Tatiana sempre foi esse furacão todo mesmo, né? Eu aqui vou me reservar o direito, doutora Marcela, de chamar de Tati, eu vou me reservar o direito de chamar ela de gata garota. Doutora Tatiana, também passei uma delegacia para ela, uma delegacia do aeroporto, que era uma delegacia que estava parada, quase não tinha trabalho. Doutora Tatiana Queiroz conseguiu prender muito na delegacia do aeroporto, realmente por onde ela passa. Então, assim, é uma honra estar aqui prestigiando a doutora Tatiana com essa maior comenda do Estado, desejando muito sucesso para ela. Hoje, também pela manhã, estava assistindo uma matéria
na minha pós, e o professor falou que existem dois tipos de pessoas, as pessoas que estão em movimento e as pessoas que estarão em movimento. A Tati, a gata garota, ela é o terceiro tipo de pessoa, né? Ela sempre esteve em movimento, está e sempre estará. Parabéns, amiga. Saudar aqui também. Ah, já está acabando, tá, gente? Aqui, ó. Está diminuindo. Soltar também a senhora Karine Ramos, assessora-chefe da Secretaria da CEAVIT. Eu acho, falar com o cerimonial, eu acho que... É que eu não sou o presidente André Siciliano, que ele tem já o costume de estar aqui presidindo sempre as sessões, e aí eu dei o errado e vou falar as mesmas pessoas. Então, enquanto isso, vou passar a palavra para a doutora Valéria Aragão, subsecretária de Estado de Gestão Administrativa. Bom dia, doutora Valéria, por favor. Bom dia a todos. Deixa eu só ligar aqui. Foi. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, cumprimento o deputado Alexandre Knoploch, em nome do qual cumprimento todas as autoridades presentes na mesa, minhas queridas amigas delegatas. Cumprimento também todos os amigos e autoridades presentes e os familiares da doutora Tatiana. Bom, a Patrícia Paiva pegou a minha ideia de chamar ela de gata garota, mas realmente não tem outra forma de cumprimentar minha amiga. Só que ela fala que eu sou original, não fala? A gente se conheceu há muitos anos, há uns 18 anos, desde que você ainda era tira, na 16ª DP, e já fazia barulho por lá. A gente já tinha vários planinhos diabólicos para enfrentar a criminalidade. E, logo depois, ela estudando e mostrando sua verdadeira vocação para a instituição, passou para o cargo de delegado de polícia. E, desde então, ela vem realmente sendo um furacão, deixando a sua marca em cada unidade em que ela passa, seja como delegada adjunto, assistente, especialmente como titular. Patrícia lembrou muito bem da atuação dela na DAIRG, e minha amiga Marcela na DH, na Delegacia de Homicídios, mas foram tantas e tantas outras indeãs, como assistente na fazendária. Enfim, todos na casa se recordam muito bem da doutora Tatiana. E, como não poderia deixar de ser, ainda que temporariamente fora da polícia, você faz muita falta, estamos te emprestando. Minhas amigas Patrícia também e Marcela fazem muita falta na casa, mulheres fortes, mulheres atuantes, mulheres com personalidade e com energia e vocacionadas. Doutora Tatiana veio me procurar assim que eu assumi a Subsecretaria de Gestão Administrativa com vários projetos de ações integradas com a Polícia Civil. E um que já está a pleno vapor e fazendo a diferença na nossa instituição é o Bom Dia Gestor, em que, com uma atuação integrada entre a Polícia Civil e a Secretaria de Assistência a Vitimados, existem palestras alertando os gestores da unidade, os delegados titulares, chefes de serviço e agentes de pessoal sobre temas relacionados à saúde mental do servidor e também da prevenção ao suicídio, porque a saúde mental é um tema que está chamando a nossa atenção. Sempre existiu essa questão. Depois da pandemia, ela se tornou ainda mais latente. E a doutora Tatiana, ainda que fora da sua casa, já muito preocupada com isso, veio nos ofertar ajuda. E foi muito bem recebido. O projeto está seguindo com ciclos de palestras por departamentos. Também nos encontramos recentemente em Petrópolis, na tragédia. Ela, com a mão na massa, com a equipe, dominou o cenário. Enfim, a doutora Tatiana está em todos os lugares. Ela é onipresente, porque é uma característica dela, energia. Ela acorda às 4 da manhã e deve dormir às 3. 9:30 da noite. Doutora Tatiana, minha gata garota, muito obrigada por tudo que você representa para nós. Parabéns pela sua merecidíssima comenda. E continue a brilhar como sempre. Volte em breve para sua casa. Cumprimentar também o doutor Fábio Cardoso, delegado de Polícia Civil, a doutora Elizabeth Cares, delegada de Polícia Civil, doutor Jurandir Lemos, controlador-geral do Estado, doutora Patrícia Pereira Barbosa, inspetora de Polícia Civil, senhora Verônica
Legentil, acho que, essa é a forma. Se não foi, por favor, desculpa. Subsecretária. Senhor Luiz Carlos Aguiar, assessor da CEAVIT. Bruno Costa, assessor da CEAVIT. Senhora Mariana Alves, assessora especial também da CEAVIT. Bruno Caram, assessor especial da CEAVIT. Diogo Martins, da Comunicação. Paola e Alexandre Ferreira. Doutor Álvaro Gomes, também delegado de Polícia Civil. Bom, antes de dar continuidade aqui, eu vou fazer uso aqui das minhas, meu tempinho breve, e o porquê dessa medalha, doutora Tatiana. Alguns meses atrás, a gente tinha na CEAVIT uma missão de não só fazer a secretaria ter mais protagonismo, mas também dela, de fato, atingir aquelas pessoas que mais precisavam. A gente tinha a saída da antecessora, da doutora Tatiana, que fez um trabalho belíssimo, que a nossa coronel Priscila Azevedo, e o governador me chamou e falou: Alexandre, você tem alguém que venha na sua cabeça que a gente poderia ouvir, conversar, para assumir a pasta? E naquele momento que ele falou para mim, eu fiquei... tinham vários nomes, né? E a gente começou a pesquisar quem poderia cumprir melhor esse papel, um papel árduo, um papel trabalhoso, mas também que com certeza daria uma retribuição muito grande para a sociedade. Ouvi uma pessoa no qual é muito amigo meu, amigo também da doutora Tatiana, delegado de polícia, doutor Gabriel Ferrando, e ele falou: rapaz, a gente precisa que seja a Tatiana, porque ela é trabalhadora, ela tem um gás interminável, então a gente precisa que seja alguém que de fato vista essa camisa. E aí eu conversei com a doutora Tatiana, falei: Tati, o que você acha da ideia? E aí ela sempre muito animada: não, vamos sim, só temos uma questão, temos que convencer o doutor Alan Turnovsky a me liberar. Aí eu falei: árdua missão. Eu falei: então vamos para o mais difícil. E aí a gente foi conversar com o doutor Alan. O Alan: meu Deus, como é que eu vou perder uma delegada assim? Eu não posso perder ninguém, Alexandre, ainda mais você vai tirar alguém que cumpre o papel de forma maravilhosa. Vamos pensar numa alternativa. Eu falei: Alan, não tem alternativa, a gente tem uma missão para o Estado e a gente precisa cumprir essa missão. Aliás, como todas as missões que nos dão, nós temos que cumprir. E aí ele acabou também nos ajudando de forma muito carinhosa, o governador gostou muito, e aí a doutora Tatiana assumiu essa missão. E aí, como o Felipe disse aqui, a gente teve um divisor de águas, eu não tenho dúvida, foi um divisor de águas para a doutora Tatiana, foi um divisor de águas para a CEAVIT, foi um divisor de águas para mim. Nós chegamos juntos naquele momento em Petrópolis, um cenário que provavelmente nunca mais vai sair de nossas memórias. Doutora Tatiana e eu, nós estávamos no Morro da Oficina e a gente literalmente tiramos corpos daquela situação. O Bruno, que está ali também, cara, esteve conosco lá, ele, bombeiro militar, naquele momento poucos bombeiros militares estavam naquele local e só tinham voluntários e nós, né, Felipe? E aí a gente tiramos corpos, mulheres, crianças, depois no IML, a quantidade de corpos de crianças que nós vimos foi uma cena muito impactante. E ali, quando uns, vendo aquilo, acabam se abalando, a Tati transformou aquilo num combustível. Então, foram depois
diversos outros dias que ela estava lá cedo, 6 horas da manhã, descia quase de madrugada e voltava todos os dias. A secretaria deu um apoio para a Sociedade de Petrópolis imensurável, uma parceria muito grande com a Polícia Civil, principalmente com o IML. Famílias que chegavam naquele local não sabiam nem o que fazer e precisavam de apoio. E esse apoio foi dado com muita destreza, muita leveza. É um momento, talvez um momento mais sensível de qualquer pessoa, que é saber que um ente querido estava entre a lista daqueles vitimados e que precisaria fazer o sepultamento. Então, depois disso, a gente entendeu que essa medalha não é porque eu conheço a Tati, não é porque ela é uma grande atleta, mas é sim porque ela é uma grande secretária e, mais do que isso, demonstrou uma humanidade e um zelo pela vida humana acima da normalidade. E isso eu, como cristão, é uma das coisas que eu mais prezo numa pessoa: a empatia e amar o próximo sem saber até quem é esse próximo. Então, Tati, eu queria dizer que eu fico muito honrado e me sinto privilegiado de ser o autor do projeto de resolução da medalha. A medalha não é só do deputado Alexandre, é da Assembleia Legislativa, é aprovada em plenário e foi aprovada sem nenhum voto contrário. Então, essa medalha faz muito jus em estar contigo. E chegado esse momento de entrega da mais alta comenda da Alerj para a delegada secretária de Estado de Assistência à Vítima, Tatiana Queiroz, eu queria que todos ficassem de pé para aplaudir, porque nós vamos entregar essa linda homenagem. Agora, com a palavra a homenageada. Doutora, quer usar a tribuna? Disseram que é mais bonito. Né? É mais bonito. Fica bem para também para os vídeos, para as fotos. Pode ser aquela ou aquela. Aqui, ó, doutora, aqui. Ó. É que eu gosto geralmente da direita, mas tudo bem. Vamos para a esquerda. Aqui tá bom, né? Tá ligado? Hã? Aqui. Bom dia, senhoras e senhores. Cumprimento o presidente da mesa, Alexandre Knoploch, assim cumprimento todos os membros da mesa, meu chefe de gabinete, Felipe, minhas
queridas delegadas Marcela, Patrícia e Valéria. Essa mesa ela foi composta propositalmente, né? Que nós somos as delegadas que hoje estão ao lado do governador Cláudio Castro e com voz para a nossa instituição. Então, essa mesa foi proposital. Felipe, a mesa foi proposital também. Você está aqui porque você é meu ursinho carinhoso. É, a palavra do momento é acolher, acolhimento. Quando eu passei para a polícia, eu fui acolhida por algumas pessoas, e sempre com respeito e sempre com humanidade. É, tanto que o meu primeiro diretor da Cadepol, ele estava aqui, ele está ali, ó, o Lomba, e ele recebeu a nossa turma. Não, o Lomba foi de delegado, é Celso Couto. Desculpa, gente, a memória do delegado está meio... Enfim, é, nós fomos recebidos de forma leve pelo Dr. Celso Couto. A minha primeira lotação foi na 15DP, e eu fui acolhida pelo Dr. Marcos Henrique de Oliveira Alves, ele não está aqui, me mandou mensagem, na 15ª DP. E eu descobri o senso de equipe na polícia através desse homem, Marcos Henrique. Por quê? Eu era oficial de cartório e tivemos um problema no sistema, não sei se era um problema no sistema de quem opera ou no sistema do computador. E ele disse o seguinte: calma, nós vamos resolver. E o problema não era dele, era um problema de quem opera a máquina, que era meu. E nós resolvemos esse problema. Então, e assim fomos. Eu fui acompanhando o Dr. Marcos durante um bom tempo. Queria cumprimentar o meu colega Rafael Willis, que está ali, ó, lá, sentadinho. E a Nádia também ali, ó, também chegaram agora. E assim. Eu acabei sendo acolhida depois por Adonis, nomes assim bem importantes para mim, porque isso nós vamos agregando conhecimento, agregando conhecimento das pessoas que passam por nós e a forma que elas nos tratam e nos agregam. E logo depois eu conheci um cara que não me queria na equipe dele porque ele não trabalhava com mulher. Aí disseram para ele assim: não, ela é diferente. Eu já era delegada e eu queria ser uma delegada diferenciada. Porque eu não queria ser delegada do plantão, eu queria ser delegada do tiro, porrada e bomba. Charlene, é um prazer te ver aqui, viu? Ainda mais no dia de hoje, dia 17, que eu já estou sabendo que é o Dia Internacional. Tá bom? E ele não queria trabalhar com mulheres. E um cara chegou para ele e falou: meu irmão, ela é diferente. Aí, tudo bem, ele aceitou. E fui acolhida pela minha equipe da Divisão de Homicídios, que era uma missão muito árdua, Alexandre, porque eram mais de 12 locais por dia. E eu era a única mulher do plantão e a única mulher deles todos, eram 25 homens comigo. Então, a delegada tinha cólica, tinha que ir. E os meninos me acolhendo, sempre. Sempre, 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 com todo o cuidado do mundo. E, no final, quando eu fui convidada para ser delegada titular da DEAN, nesse caso, foi São Gonçalo? O Felipe virou e falou para mim o seguinte: ó, Felipe Ettore, ele faleceu, não me lembro o ano, mas ele acabou falecendo. E ele falou o seguinte para mim: Tatiana, o seu único problema como delegada é você ser mamãezada. Você é muito mamãezada. Ou seja, aquela pessoa que coloca os policiais na frente e a gente acaba tendo que resolver mais as coisas. Colegas que querem estudar para delegado, colegas que querem da continuidade à faculdade. Então, enfim, na DEAN a gente agregou muita coisa e aí o caminho foi seguindo. Um dia, agora recentemente, eu fui lotada no plantão da 21DP e quando eu cheguei lá, primeira palavra, acolhimento. A equipe me abraçou completamente. E parte dela está até ali, sentada ali atrás. Queria
Obrigada, Álvaro. Mota, Patrícia e Deise. E daí eu comecei a observar a gestão daquela equipe que era tão amiga. O que faz a diferença da equipe amiga? É impressionante a 21 DP. E a gente foi se motivando, eu fui me motivando, porque eu cheguei lá de farol baixo, né? Cheguei de uma forma, enfim. E fui crescendo com a delegacia, fui observando. Um dia eu recebo aí uma ligação. Aí, parceira, o que está fazendo da tua vida? Falei, velejando, né? Só isso. Só velejando. Minha vida agora é velejar e plantão. Bem, eu tenho um convite para te fazer. Você topa conhecer uma pessoa? Topo. E aí foi aí que foi o meu encontro com o Alexandre Knoploch. Aí eu virei para ele e falei o seguinte, Alexandre, eu aceito com uma condição. Que o meu nome não vá para o RJTV ou Jornal Nacional. Para o meu pai não infartar. Aí o Alexandre, fica tranquila. Aí, assim, eu aceitei e a gente começou o trabalho. Chegando lá, eu peguei toda a minha carga de conhecimento, de pessoas, e comecei a usar na própria secretaria. Veio o Bom Dia Gestor, que a minha equipe abraçou totalmente esse projeto, que ele veio da Deise, que é uma amiga minha que está ali, que ela acolhia os policiais que estavam fora da polícia e trazia de volta ao plantão, enfim, e a atividade policial, porque é muito ruim você ficar em casa. É muito ruim o policial perder a arma. Então, a gente está tentando encontrar um jeito do policial se curar sem se afastar e sem perder a arma. Então, essa é uma das formas que eu posso agregar. E aí, eu uma vez cheguei para o Felipe e falei assim, Felipe, ser secretário é isso mesmo, assim? Tipo, demora muitas coisas, as coisas não acontecem no tempo que a gente precisa... Tá rindo, né, Dedé? Porque eu falei com você também sobre isso. Falei, poxa, gente, como é que é isso? Eu estou acostumada com esse dinamismo. Felipe, vamos para a rua, Felipe. Vamos lá no... Porque a secretaria só trabalhava com sepultamento. E quando eu cheguei na secretaria, eu falei, eu quero trabalhar com a vida, eu quero trabalhar com esporte, eu quero trabalhar com salvar os meus policiais, os nossos policiais. Eu quero voltar para a minha casa, que é a Polícia Civil, e ter pessoas bem cuidadas, né? Porque um dia a gente volta, vai voltar, enfim... E aí os projetos foram saindo, e veio Petrópolis. E nós estivemos lá. Quando a gente subiu, o Alexandre estava de coturno, todo mundo de coturno, eu também de coturno, todo mundo. E aí eu falei, agora chegou onde eu queria. Porque a gente sujou o pé de lama, fazendo no pior momento, fazendo o melhor para aquelas pessoas. E aí, essa medalha, ela não foi só por Petrópolis, ela foi por essa, por uma vida que não foram só 20 anos, foram 48 anos, 47, desculpa, botei um a mais, 47 anos de vida que eu fui agregando e a gente vai utilizando com o tempo. E amadurecendo também com a forma que a gente utiliza esse conhecimento. Às vezes eu sou muito derrompante, né, Felipe? Não é? Só um pouquinho. Eu quero, né? Sagitariana, que eu quero tal. Enfim, a gente chegou lá e nós tivemos uma equipe com a gente lá. Quando a gente chegou, o Alexandre estava no local e ele, com a equipe dele, a gente conseguiu resgatar nós, porque tinha o Luciano socorrista, mais de 50 pessoas. E nós tínhamos uma equipe também no IML, graças a Valéria, que nós tivemos essa conversa em novembro, e eu disse a ela, vai acontecer alguma coisa, que a gente vai ter que usar tudo junto, polícia, e ela disse, você é a trombeta do apocalipse, né? Porque aconteceu. Eu falei, não, nós é só você ver o ciclo das coisas. Só o ciclo das chuvas e isso acontecer. Bem, ficou um grupo no IML, um grupo no local... De resgate das pessoas, e eu rodando muito, e eu contei com a ajuda de algumas pessoas, eu vou quebrar um protocolo. Paola, cadê Paola? Ah,
Então, traga aqui. Eu mandei replicar uma medalha assim, um pouquinho parecida com essa. Uma medalha um pouquinho parecida com essa, para algumas pessoas que participaram efetivamente, que eu queria retribuir o carinho que essas pessoas tiveram comigo, porque além do nosso acolhimento para a população, nós tivemos o acolhimento da Ciavit para a Ciavit. A Gisele Dantas não está aqui, porque ela está no sepultamento do policial papiloscopista que foi morto brutalmente, e ela está lá junto com o Coronel Senna e com a nossa psicóloga Maria Fernanda, todos estão lá representando a Ciavit. Então, eu peço ao Bruno Caran, que represente a nossa Gisele, e a equipe toda que esteve lá. Gisele Dubleu, que é um nome francês, não consigo falar, mas é a Gisele, cidadã petropolitana, que estava na hora da chuva, lá às 5 horas da tarde, e nos avisou que alguma coisa iria acontecer. Gisele. A Gisele, no sábado à noite, quando eu cheguei em casa depois de 3 dias de tragédia, eu abri um vinho, né? E tomei no copinho de cerveja de boteco com um queijo dentro de um tapeware, porque não tinha como fazer diferente diante daquela situação. Eu gostaria que o Luiz Aguiar recebesse a medalha pelo Luciano Socorrista, que levou mais de 30 voluntários para o local, e nós conseguimos resgatar mais de 50 corpos. O Luiz é nosso fisioterapeuta, e ele faz um serviço bem bacana com os policiais vitimados. E a última medalha é para o Alexandre Knoploch. É uma réplica, tá, meu bem? Que quando a gente se encontrou, nós dois estávamos de coturno. E a gente conseguiu fazer um belo trabalho. E ele ficou lá 3 dias, não foi, Alexandre? 3 dias direto. Ele é gente como a gente. Então, essa medalha é igualzinha, né? Não é? Gente, agradeço a todos, agradeço a minha família, meu pai, minha mãe, minha irmã, a Xuxa, né, que eu falei que ia falar, também mandar um beijo para a Xuxa, não foi, Daniel? Mariana, Karina, Raquel, minhas amigas, minhas irmãs, Maria Antônia, João Guilherme, meu capitão da canoa, que está aqui também, que me faz acordar 4h45 da manhã, meus amigos todos da turma 871, minhas amigas delegadas, a todos que estão aqui, todos que eu convidei, vocês são muito importantes para mim, extremamente importantes para mim. E eu quero ler um no final, aqui, já para encerrar, porque a gente está em cima do laço, que eu sei. Deixa eu ver. Também queria agradecer aos meus 3 mosqueteiros, José Carlos, que é o José Carlos Nascimento, Bruno Costa e o Rafael Luiz, que não está aqui, danado, desapareceu. Eles acompanham a delegada para tudo, viu? Até para o salão, para fazer escova. Foi o caso de hoje. Tem um trecho de uma música muito legal. Depois vocês pesquisem a música. E eu queria dedicar esse trecho a 2 colegas minhas que me acompanharam desde o início de delegada e passaram por momentos difíceis e estão passando.
Nada temer, então, o correr da luta. Nada fazer, senão esquecer o medo. Abrir o peito e força numa procura. Fugir das armadilhas da mata escura. Longe se vai, sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que faz sentir. Eu, caçador de mim. Parabéns, doutora Tatiana. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos, reiterar mais uma vez o nosso respeito à doutora Tatiana, parabéns por essa medalha. Tenho certeza que ficará não só bem contigo, mas principalmente essa honraria jamais será desfeita, porque você é uma mulher extraordinária. Declaro aqui encerrada a sessão. Tenham todos um bom dia. Obrigado.